tartaruga verde. Gosta de comer salada, come tanto que por dentro fica desviada. Vem do da Quelônia e de perto do Toscão, onde tem rede de pesca, vira uma confusão. Vem salvar a tartaruga, pescador seja ligeiro, tirar rede do toscão que vigia seu parceiro. Vem ver, Tartaruga Verde! Até mais!
O vento sul, frio e seco tá soprando, anunciando que as tainhas vão chegar. Elas vivem em rios e lagoas costeiras, mas no inverno elas ligeiras vão pro mar pra desovar. Elas vivem em rios e lagoas costeiras, mas no inverno elas ligeiras vão pro mar pra desovar. Seu cardume vai passar, não importa a maré, ele vai passar. Meu cardume vai passar, não importa a maré, ele vai passar. Olha a tempestade! Com a tempestade o mar fica agitado, cardume vai pra praia pra se proteger. Ei, pescador, a temporada está aberta, o vigia dá o alerta pro arrasto acontecer. Ei, pescador, a temporada está aberta, o vigia dá o alerta pro arrasto acontecer. Meu cardume vai passar, não importa a maré, ele vai passar. Meu cardume vai passar, não importa a maré, ele vai passar. Meu cardume vai passar, não importa a maré, ele vai passar. A tribo Zana já aquietou seu passo, com a calmaria elas voltam pro alto mar. Mas a traineira já está lá esperando, e o cardume vai secando sem dar chance de escapar. Mas a traineira já está lá esperando, e o cardume vai secando sem dar chance de escapar. Meu cardume vai passar, não importa a maré, ele vai passar. Meu cardume vai passar, não importa a maré, ele vai passar. Thank you.
pescado me vai passar. Não importa a maré, ele vai passar. Tchau, Tainha. Meu gado me vai passar. Será que vai aparecer agora? Gente, para essa próxima música, eu preciso de ajuda de todo mundo agora, batendo palma assim, ó. Aê! Agora eu vou cantar e vocês repetem, assim, ó. A maré vai, a maré vem. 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 Isso aí, segue cantando, vamos lá. A maré vai, a maré vem. A tartaruga de couro. A maré vai, a maré vem. Grandalhona e curiosa. A maré vai, a maré vem. Com seu casco pintadinho. A maré vai, a maré vem. Dança espalhafatosa. Essa tartaruga é rara. A maré vai, a maré vem. Bem difícil de encontrar. A maré vai, a maré vem.
ela não mora na praia. A maré vai, a maré vem. Vive lá no alto mar. A maré vai, a maré vem. Ela é bem comilona. A maré vai, a maré vem. Mas não come peixe não. A maré vai, a maré vem. O que ela gosta mesmo? É água viva de montão. A maré vai, a maré vem. Tá chegando uma água viva. A correnteza vem trazendo. A maré vai, a maré vem. Oi, vem rolando com as ondas. A maré vai, a maré vem. E a tartaruga já tá vendo. A maré vai, a maré vem. Ela tá com água na boca. A água viva é saborosa. A maré vai, a maré vem. Oi, vem nadando feito louca. A maré vai, a maré vem. Oi, tá com fome essa gulosa. A maré vai, a maré vem. A água viva escapou. A maré vai, a maré vem. O que é que tá acontecendo? A maré vai, a maré vem. A tartaruga se escapou. A maré vai. O que é que tá acontecendo? A maré vai, a maré vem. A tartaruga se engasgou. A maré vai, a maré vem. Acho que ela tá morrendo. A maré vai. A maré. Boa tarde, gente. Meu nome é Rodrigo, eu sou professor do Instituto Federal de Santa Catarina e coordenador do projeto Tartaruga de Mamão. Esse projeto leva para escolas, eventos, espaços públicos, uma apresentação teatral inspirada na brincadeira do boi de mamão, onde a gente conta esse alto da morte e ressurreição do boi através da nossa história da tartaruga de couro, a tartaruga marinha, né? Então, cada personagem do boi de mamão é transformado em um animal marinho para a gente levar esse trabalho de conservação marinha para esses espaços. Além disso, lá dentro da nossa escola, do nosso campus, dentro nos nossos encontros e nos nossos ensaios, a gente trabalha o fortalecimento da identidade cultural afro-brasileira, porque a gente faz cultura afro-brasileira. E então a gente fortalece a nossa identidade através da nossa arte, do nosso trabalho e da família que a gente forma. Esse trabalho é um trabalho que transforma vidas, transforma a vida dos meus alunos, transforma a vida das pessoas que assistem, assim como transforma a minha vida, né, como professor de uma instituição que oferece ensino público, gratuito e de qualidade. Que a gente siga nessa luta. E esse é um espaço, né, especialmente hoje, é um espaço para que a gente defenda a nossa educação. Muito obrigado. Vamos fazer a nossa tartaruga levantar? Simbora?
obrigado ao grupo Tartaruga de Mamão pela excepcional apresentação que nos brindou. Iniciando então os trabalhos da tarde, teremos a segunda mesa redonda com o tema Direito à Educação, etapas e modalidades de ensino e os desafios do Plano Nacional de Educação. Farão parte desta mesa a professora da Universidade Federal de Santa Catarina e gerente do Instituto de Educação Permanente, senhora Rita de Cássia Pacheco Gonçalves. A cientista política, comunicóloga e educadora popular e coordenadora geral da Campanha Nacional pelo Direito à Educação, senhora Andressa Pelanda, que fará participação de forma remota. Convidamos também a professora do curso de Pedagogia e pesquisadora do Núcleo de Estudos e Pesquisa em Infância e Educação Infantil da Universidade Federal do Paraná, senhora Ângela Maria Scalabrin Coutinho. Finalizando a mesa, a mestre e doutora em Educação, História, Política e Sociedade pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, senhora Giovana Mendonça Lunardi Mendes. Será a mediadora desta mesa a professora da Universidade do Estado de Santa Catarina e mestre e doutora em Educação, senhora Luciane Mulazani dos Santos, a quem passamos a condução dos trabalhos. Uma boa mesa a todos. Se me permitem, antes de darmos início, foi esquecido um par de óculos escuros no banheiro ali embaixo. Está aqui. Se o proprietário estiver aqui. Olá, estão me ouvindo bem? Então, boa tarde a todas as pessoas que estão aqui presentes. Meu nome é Luciane, eu sou uma mulher branca, cis, com cabelos curtos, escuros, estou usando óculos, uma blusa branca, uma calça preta, e o meu sinal é esse aqui. Então, é um prazer estar com todos e todas vocês aqui, representando a minha universidade e o programa de pós-graduação em educação da UDESC. Eu faço minhas as palavras iniciais do professor Fragale, nosso reitor, que falou de manhã com relação às questões relacionadas à formação de professores. Eu estou emocionada, porque eu me emocionei muito com a apresentação aqui dos alunos, do professor, porque para mim a educação é isso, né? Uma grande representação do que é a educação foi essa apresentação. Eu não sei se foi a batida que deu no meu coração nesse final aqui, que bateu forte, né? Cheguei a chorar, mas eu acho que para a introdução dessa mesa foi providencial essa apresentação das alunas e dos alunos do Instituto Federal, que eu acho que o papel, né, dos institutos federais na formação de base, na educação do ensino médio,
é fundamental na preparação para a vida, né? Assim como as escolas públicas de ensino médio têm esse papel importante na preparação para a vida, né? Que culmina com a educação básica, que vem da educação infantil e que prepara para a entrada na universidade. Então, eu, como professora universitária, a gente recebe na universidade, na formação inicial, nos cursos de licenciatura, como bem falou o nosso reitor, a preparação de professores, né, para atuarem na educação básica. Então, a nossa mesa aqui hoje, aliás, antes de passar a palavra para as meninas, nós temos um teto de 16 horas para essa mesa. Então, a gente vai reorganizar o tempo aqui da melhor maneira possível para privilegiar a fala das professoras. Então, eu não vou fazer nenhuma apresentação inicial de nenhuma de vocês e vou pedir para que vocês se apresentem já fazendo uma articulação com o tema que vocês irão discutir relacionado ao PNE. Então, a gente tem, né, como foi aqui apresentado, professora Giovana, professora Rita, professora Ângela, sou professora Luciane, faço questão de dizer, eu sou licenciada em matemática, adoro a minha área, tenho mestrado e doutorado em educação e atuo, né, em pesquisas e práticas relacionadas à educação matemática. Estava hoje conversando com a Ângela no almoço, como as nossas áreas, elas são atravessadas por diversas questões relacionadas a políticas públicas, relacionadas a currículo, relacionadas ao ensino, à aprendizagem, a todas essas questões, né, relacionadas aos alcances que possa ter um Sistema Nacional de Educação. Então, acho que a reflexão inicial que eu quero colocar para todos e todas vocês aqui é de que forma as suas áreas, as suas vivências são atravessadas pelas questões que serão colocadas nessa mesa agora. A gente tinha combinado inicialmente de começar com a professora Andresa, que estaria online, mas teve algum probleminha de conexão. Então, a gente pode começar com você, Giovana? Pode ser? A gente está com um probleminha com a professora Andresa, por uma questão de saúde, faria participação online, mas teve algum probleminha na conexão. Então, a gente vai tocando aqui, e aí, se ela entrar, né, a gente reorganiza. Vamos começar, então, com a professora Giovana. Boa tarde a todas as pessoas. É um prazer imenso estar aqui hoje e preciso só de uns minutinhos para me tranquilizar, porque fui pega de surpresa, tínhamos uma estrutura aqui que começava com a Andresa e vou tentar, em certa medida, articular algumas coisas que eu imagino que ela também iria falar e que possa dar um encadeamento para o debate que a gente pensou nessa mesa. Bom, em primeiro lugar, talvez essa seja a mesa mais catarinense do evento inteiro, então eu não podia deixar de expressar a nossa gratidão pela oportunidade de trabalhar aqui junto
com a deputada Luciane Carminati, com toda a sua equipe, que trabalhou incansavelmente para que esse evento pudesse acontecer, e, ao mesmo tempo, essa articulação com a universidade, com a pós-graduação e com todos os pesquisadores que estão discutindo e debatendo a questão das políticas educacionais. Em segundo lugar, dizer que, assim como a professora Luciane, eu estou desde o começo da manhã emocionada, porque os colegas que estão aqui nos visitando e que foram convidados para estar aqui nesse seminário, estão nos dizendo assim, e espero e acredito também, recebi mensagens no WhatsApp, porque o evento está sendo transmitido, né? Estão nos dizendo assim, nossa, que coisa incrível, que tanta coisa boa que tem em Santa Catarina. Então, para a gente que anda por esse Brasil inteiro e que tem uma imagem muito negativa, muitas vezes, do nosso estado, para lutar contra, é muito bom a gente poder vivenciar esse momento em que a gente mostra a preocupação, o embate, o compromisso que o estado de Santa Catarina tem com a democracia, com a escola pública, com a universidade pública. E eu acho que isso é o que, de fato, nos orgulha de ser catarinense. Então, fico muito feliz com isso. Muito obrigada. Bom, para começar a nossa conversa, a ideia desta sessão é discutir com vocês dois aspectos, eu diria. Primeiro, todo o movimento que a gente consolidou na CONAI, a partir do trabalho específico de dois eixos da CONAI, que eu já vou explicar um pouquinho melhor aqui, e, ao mesmo tempo, as questões e as tensões que permeiam o PL, que culminou a sua entrega ontem, né, ao Congresso Nacional, e que, obviamente, a gente vai aí passar por um processo de muito debate, tanto em nível parlamentar, quanto em nível da própria sociedade civil e dos nossos estudos, das nossas pesquisas. Então, acho que nós estamos vivendo um momento importantíssimo desse debate. Eu entendo que o seminário que a gente está promovendo aqui hoje é justo o ponto de partida, a ideia é que ele continue, porque a gente tem muito para conseguir, de fato, consolidar o PNE como uma política pública da maneira que a gente entende que seja representativa dos anseios, das preocupações e dos desejos da sociedade brasileira. Então, a nossa ideia aqui nessa sessão é discutir especificamente com vocês a questão do direito à educação, etapas e modalidades de ensino e os desafios do PNE. Muitos daqui foram delegados, estiveram conosco lá juntos no debate da CONAI, participaram ativamente das conferências municipais, estaduais e também da Conferência Nacional, conhecem o teor do documento, mas a gente teve, já nas falas da manhã, tanto na fala do professor Luiz Dourado, quanto na fala da professora, da deputada Luciana Carminati, a presença de duas questões que eu acho que são importantíssimas a gente compreender. Primeiro, nós constituímos, assim como a gente constituiu na história das conferências nacionais, um ativo político muito importante nessa CONAI. A partir das produções dos textos, a gente tem ali exposto, explícito, um conjunto de preocupações discutido nas plenárias e que precisam ser considerados na elaboração do PNE. Eu acho que esse é um ponto de partida importantíssimo. Segundo, há uma explicitação, inclusive organizativa, do atual governo do presidente Lula, de potencializar, consolidar e constituir estratégias da participação social na definição das políticas públicas. A CONAI foi um belo exemplo disso, e assim como estão sendo todas as outras conferências nacionais de educação, que culminam ou não em planos,
mas que culminam na discussão dos debates que importam para o país. Então, a gente está às vésperas agora de acontecer a Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia, assim como já aconteceu a Conferência de Cultura, assim como já aconteceu a de Saúde, e ainda todo um planejamento de conferências que ainda acontecerão até ano que vem. Então, isso mostra a importância da sociedade civil, da sociedade organizada, na definição, na construção das políticas públicas. E eu não canso de dizer isso, até pelas oportunidades que já tive de participação e de acompanhamento de políticas públicas em outros países, que o modelo de participação social que o Brasil constrói é único no mundo. É um modelo que é único, uma experiência como essa da CONAI, ela foi uma experiência que a gente precisa, inclusive, teorizar sobre, porque ela nos dá essa oportunidade, de fato, conceber e construir o que foi aquele movimento e a potência desse movimento, né? Os objetivos da CONAI eram avaliar a execução do PNE vigente, subsidiar a elaboração do próximo PNE, contribuir com a identificação dos problemas e necessidades educacionais e produzir referências para orientar a formulação e implementação dos planos estaduais, distrital e municipais articulados ao PNE. Como o Alisson falou na mesa do Sistema Nacional, eu acho que isso é uma das questões que a gente precisa, especialmente para os dirigentes municipais que estão aqui, para os representantes das secretarias estaduais, de fato, levar esse compromisso. Quer dizer, o PNE não é uma responsabilidade do governo federal. A gente tem aqui um pacto dos entes federativos que precisa ser cumprido, que precisa ser trabalhado, que precisa ser discutido, que precisa ser, de fato, assinado no compromisso por todos os entes federativos que compõem esse país, né? A CONAI, para os que participaram, sabe que a gente dividiu aí em 7 eixos, especialmente as colegas que compõem comigo essa mesa estiveram presentes e debatendo em 2 desses eixos. O primeiro eixo, que é a garantia do direito de todas as pessoas à educação de qualidade, que discute a questão das modalidades, das etapas, acesso, permanência e conclusão, que foi coordenado na CONAI pela professora Andressa, que infelizmente teve problema e não vai poder estar aqui conosco. E o eixo 3, que é o eixo da educação, direitos humanos, inclusão e diversidade, equidade e justiça social na garantia do direito à educação de todos, que foi o eixo que foi coordenado por mim. A gente tem aí 3 documentos, como o professor Dourado falou, que são ativos importantíssimos no debate educacional desse país, mais uma vez falando aqui para os dirigentes municipais e estaduais, a ideia de que se possa ler esses documentos, estudar esses documentos, compreender eles como um bom roteiro para a elaboração dos planos estaduais e municipais. E culminando, óbvio, no documento final, que consolidou todas as contribuições que a gente teve aí das diferentes etapas, né, da CONAI, e que foi um trabalho hercúleo, né, na tentativa de consolidação. Mais de 2 mil participantes, mais de 8 mil emendas, ao documento, divididas em 7 plenárias, algumas delas longas demais, como eu já vou falar na sequência, né? E que a gente conseguiu aí consolidar um conjunto de sistematizações que culminaram nesse documento final, que em alguns aspectos foi o orientador principal da elaboração do PL que hoje a gente tem e que vai ser analisado no Congresso Nacional. Eu gostaria de falar para vocês, de maneira muito breve, para não passar o tempo aqui, não extrapolar o tempo, né? E depois a gente, quem sabe, tem chance de discutir algumas das questões, mais especificamente, no caso da educação, diversidade, direito à educação, especificamente voltadas à questão da diversidade, da educação especial e da educação inclusiva como um todo, e dos limites e das questões que a gente vê que estão presentes no PL, que podem ser
uma ousadia e um ponto de virada, inclusive no projeto educacional que a gente tem do país. Bom, primeiro no eixo 3, nós tivemos uma plenária com mais de 500 participantes, foi uma plenária muito difícil de ser conduzida, porque a gente tinha ali toda a diversidade da identidade, né? Eu costumo brincar que foi uma das coisas mais difíceis que eu já fiz na vida, porque era uma diversidade realmente bastante diversa e com uma dificuldade de articulação ali de todos os desejos, anseios, enfim. A gente teve delegados de diferentes estados e do Distrito Federal, uma apreciação nesta plenária de mais de 1.800 emendas, e depois eu já vou falar para vocês um pouquinho o que foram essas emendas, e eu bati o recorde porque dos 7 eixos da CONAI, nós tivemos a plenária mais longa. A gente começou às 14h e encerramos às 22h. Mas sobrevivemos, conseguimos fazer com que o documento saísse consensuado, com uma perspectiva que agradou e que representava todos os anseios dos colegas e dos representantes que ali estavam. Eu separei aqui, como nós não temos muito tempo, 4 questões do eixo 3, que eu acho que são tensões muito fortes, que ainda vão precisar ser debatidas e estão presentes, estavam presentes na plenária, estão presentes no nosso documento da CONAI e também reverberaram no PL que está para ser analisado. A primeira delas diz respeito que o grande debate das 1.500 emendas que a gente teve que analisar na plenária, a primeira delas era a questão da pauta identitária. Então, quando a gente coloca lá as pessoas com deficiência, aí tem que colocar deficiência, TEA, surdo, pessoas negras, então tem que colocar LGBTQI, PAN+, e toda essa pauta identitária, ela apareceu com muita força no debate da plenária, e isso não é à toa, né? Uma das regras, já dizia lá Nancy Fraser, que um dos caminhos para a gente construir justiça social é a gente, de fato, criar a ideia da visibilidade. Então, falar, nomear, explicitar é um dos caminhos de a gente garantir o direito à educação. A grande questão que eu acho que a gente ainda precisa avançar é como a gente articula isso com uma perspectiva interseccional. Então, como a gente consegue construir política educacional que, de fato, garanta o direito à educação a partir de uma perspectiva interseccional, a partir da relação entre os diferentes modos de identidade que criam processos de desigualdade. E isso é necessariamente uma das tarefas que a gente precisa avançar, porque no âmbito da educação especial, uma das questões que eu sempre levanto é que parece que a partir do momento em que a criança tem um diagnóstico, ela deixa de ser pobre, ela deixa de ser negra, ela deixa de ser filha de mãe solteira, ela deixa de ser filha de mãe desempregada. Então, todas estas questões interseccionais, elas precisam estar articuladas quando a gente pensa na questão do direito à educação. Um outro aspecto que, para mim, ainda a gente vai precisar avançar, e no documento da CONAI a gente, por hora, avança, e por hora isso não está bem explicitado, é a questão da relação entre currículo e BNCC. Há uma discussão muito forte, na nossa perspectiva, quem é dos estudos curriculares, de que as diretrizes curriculares da educação, e aí todas as diretrizes curriculares da educação básica e tudo mais, são um modo de pensar a organização do currículo.
A BNCC e a lógica de uma base nacional comum, ela se pauta e se orienta numa perspectiva que esbarra na concepção do direito à educação. Porque a gente tem que compreender que há pouco limite, de fato, de orientação e de discussão do currículo quando a gente trabalha com uma única ideia de base. Então, o currículo é, antes de mais nada, artesanal, produção, construção, território. E, nesse sentido, é muito difícil, se a gente tiver uma marra e uma estrutura que não considere esses diferentes modos curriculares de se estabelecer e de se garantir o direito à educação. Então, esse é um debate que a gente vai ainda precisar enfrentar na próxima década e tem a ver também com os processos de avaliação, que dizem muito, que tem muita relação com o nosso público da educação especial especificamente, mas também com todos os sujeitos que têm condições de desigualdade bastante explicitadas, né? No caso específico da educação especial, algo que já acontecia no Plano Nacional de Educação anterior era o foco, a construção da meta relativa à educação especial única e exclusivamente no AEE. Então, a ideia de que, ao garantir o AEE, a gente garante o processo de inclusão do público-alvo da educação especial. E essa é uma das brigas que a gente conseguiu, acho que, avançar no documento da CONAI e conseguiu também no PL, eu já vou falar um pouquinho sobre isso, pontuar de uma maneira mais explicitada. O AE é uma das possibilidades, é um dos modelos, é muito importante, mas o nosso foco, quando a gente trabalha com direito à educação, é a escola. O nosso foco é a prática pedagógica. Se a gente faz uma concentração da compreensão do direito à educação das pessoas com deficiência exclusivamente ao suporte e ao apoio, a gente reduz a própria ideia da educação inclusiva, né? Porque a gente precisa que a educação inclusiva seja uma mola propulsora da modificação da escola e do compromisso da escola com o direito à educação de todas as pessoas. E isso não pode se reduzir a serviço, apoio, ainda que sem serviço e sem apoio e sem professor especializado, esse direito à educação também não é garantido. Então, esta é uma questão bastante sensível e dual que a gente precisa ainda avançar. Na discussão que nós tivemos na plenária, eu acho que a gente conseguiu avançar bastante na educação bilíngue de pessoas surdas. Tem uma série de contribuições na compreensão da educação bilíngue de surdos como modalidade, algo que foi uma modificação feita na LDB e que ainda carece de muitas políticas públicas para conseguir, de fato, se materializar, mas a gente fez um debate que eu acho que, em certa medida, conseguiu avançar um pouco aí, nessa discussão. Bom, ontem nós tivemos o novo PL entregue. Nós, relatores e FNE, contribuímos com a construção, com a entrega do texto da CONAI, mas, efetivamente, a gente ainda está num processo de conhecimento desse texto do PL. Então, quero dizer para vocês que de ontem para hoje, porque ontem é que, de fato, eu vi o documento na sua íntegra, eu não consegui destacar nenhuma análise amadurecida dos limites, dos avanços, dos desafios que a gente tem com esse PL. Mas eu não queria perder a oportunidade, especificamente no caso deste eixo, que é o eixo 3, de mostrar para vocês
algumas questões que já saltam aos olhos e que eu acho que, em certa medida, revela a força e a potência que foi o nosso debate, porque fez com que isso aparecesse nessa nova proposta do PL, né? Então, o PL está construído aí em 18 objetivos, 58 metas, 253 estratégias, e há no PL a instituição nomeada, né, de que a equidade é um dos principais objetivos do plano e, com isso, o enfrentamento das desigualdades. Então, isso é muito importante para nós, eu acho que é um marco e mostra aí que a gente pode avançar bastante se a gente conseguir estabelecer isso como, de fato, uma meta. Nesse sentido, há também a presença da intersetorialidade como uma diretriz e como um objetivo importante na construção das políticas educacionais, e a desigualdade, diferentemente do PNE anterior, a desigualdade aparece como uma marca importante e definida e dita de ser superada. A desigualdade de grupos sociais definidos por raça, sexo, nível socioeconômico e região. Então, acho que estes três aspectos são aspectos que nos dão algum acalento de que o debate que a gente promoveu na CONAI reverberou e aparece nesse PL que a gente vai começar o debate e a discussão. Claro que agora a gente vai ter que estudar e entender qual é a concepção de equidade que está posta aí, quais são os limites, qual é a compreensão que vai aparecendo, enfim. Mas a presença de marcadores de desigualdade, eu acho que foi um avanço bem importante, e isso vai aparecer, inclusive, em todas as etapas e modalidades. Aparece na educação básica, aparece no ensino superior, na pós-graduação e tudo mais. Um outro aspecto muito importante é aquilo que eu falava antes, né? A visibilidade pela nomeação, né? Então, a gente tem metas específicas, metas e estratégias específicas para a educação escolar indígena, para a educação do campo e para a educação escolar quilombola. E, para mim, isso é, assim, conseguimos, né? Conseguimos apontar princípios da educação inclusiva para além da educação especial. Para mim, é um grande avanço nesse sentido. A gente tem 6 metas e 17 estratégias. E, por fim, a educação especial na perspectiva da educação inclusiva e a educação bilíngue de surdos, que no PNE anterior era reduzida a 2 metas e que agora a gente tem 4 metas e 25 estratégias. Enfim, como eu falei para vocês, a gente ainda vai precisar analisar, estudar, compatibilizar as questões que estão na CONAI com as questões que aparecem no novo documento, no PL entregue, mas o fato de o debate da educação, do direito à educação e da educação inclusiva ser um eixo orientador da própria proposição do PL é um sinal de que a gente tem condições de fato, construir aí um plano nacional de educação para os próximos 10 anos, que consiga reduzir as desigualdades escolares e que consiga, de fato, ajudar na consolidação de uma escola mais inclusiva. Eu tenho que encerrar, porque as colegas já estão me olhando feio e eu não reparei o tempo de fala. Mais uma vez, muitíssimo obrigada por essa oportunidade de estar aqui debatendo tudo isso com vocês e de fazer, no dia de hoje, que eu tenha sido capaz de fazer as pazes em ser catarinense. Muito obrigada. Obrigada, Giovana. Então, dando sequência, agora a gente vai ouvir a Rita. Pode ser, Rita? Não, eu vou ficar de pé. Deu certo, não? Deu? Então, eu vou ficar ali pertinho. Vocês avisam o tempo, né? Senão... Eu vou para cá. Tá bom.
Eu é que tenho que passar? Eu faço assim? Tá bom. Boa tarde a todas e todos. É um prazer enorme estar aqui nesse momento tão importante, né? Um momento particularmente importante, dado a entrega do projeto de lei do novo PNE 2024-2034, no dia de ontem. E um PNE que já deveria ter incorporado os desafios sobre os quais nós nos debruçamos durante a preparação e as discussões preparatórias da CONAI, mas que, infelizmente, a gente sabe que talvez o maior desafio inicie agora, né? Seja pelo convencimento dos nossos representantes no Congresso Nacional, seja, no caso do que eu vou falar aqui, que é a EJA, no convencimento e na possibilidade das pessoas enxergarem essas pessoas. O meu nome é Rita, eu não sou gerente, foi um equívoco. Eu não sou gerente, né, alguma coisa caiu errada ali. Eu sou licenciada em matemática e ciências, também sou formada em arquitetura, algumas pessoas sabem, porque os meus estudos no mestrado e doutorado foi nesse campo. Mas eu sou a professora aposentada da rede básica e, para mim, essa é a minha principal marca. Eu sou uma professora militante da educação pública catarinense, dei aula nas escolas públicas de Santa Catarina e depois, então, o mestrado e doutorado, eu trabalhei na UDESC durante 16 anos. Isso já vai revelando algumas coisas, não é? E também trabalhei, a última vez que eu trabalhei foi como substituta na Universidade Federal. Então, dizer também que eu fui presidente do Sindicato dos Professores de Santa Catarina, da ALISC, do SINT. Eu ALISC porque assim foi na passagem de ALISC para SINT, quem é do nosso tempo lembra, né? Um tempo em que a gente lutava já tanto quanto hoje, né? Bom, a reflexão que eu quero trazer para vocês, né, como um desafio para o novo PNE, diz respeito ao direito. Mas eu trago a reflexão não pelo direito contemplado, mas pelo direito negado. A educação de jovens e adultos é um direito, e falar desse direito é dizer que foi o direito, é ainda o direito que foi negado a cerca de 70 milhões de brasileiros e brasileiras. 70 milhões de brasileiros e brasileiras não concluíram a educação básica. Portanto, é muito difícil a gente falar de educação de qualidade, ou de país avançado, ou desenvolvido, ou o que quer que seja, se a gente ainda tem metade da população maior de 15 anos sem concluir a educação básica. A gente deveria ter uma profunda vergonha dessa situação no nosso país. Vereador, deputado, deputada, federal, estadual, senadores, prefeitos, deveriam ter vergonha desta situação. Dentre esses 70 milhões de pessoas, tem ainda cerca de 10 milhões, a gente está em dúvida se é 9,6 ou se é 11,6 milhões de pessoas que sequer aprenderam a ler e escrever. Ler e escrever no século XXI. Ler e escrever no século XXI. Nós ainda temos cerca de, arredondar, 10 milhões de pessoas que não tiveram esta aprendizagem. Bom, mas, ok, essas pessoas são quaisquer umas? Não. Porque essas 70 milhões, esse número absurdo de pessoas, é também o grupo onde a gente encontra a marca da diversidade, aquela diversidade a qual a Giovana já se referiu,
mas é uma população que tem uma outra igualdade, além de ser, de ter o direito à educação negado. É a população mais pobre desse país, porque não foi para qualquer pessoa que o direito à educação foi negado. A educação foi negada às pessoas mais pobres. Então, são aquelas pessoas que estão em situação de trabalho precário, desempregado, trabalho intermitente, longe de posse de trabalho, né? Então, a marca da desigualdade também constitui a educação de jovens e adultos. A desigualdade econômica. Estamos falando da desigualdade econômica. Mas essa situação aqui em Santa Catarina, que a gente, né, um estado que tem aí uma economia pungente, etc., nós aqui estamos no mesmo nível, em termos proporcionais, metade da população catarinense, 52,26%, para ser mais exata, um número absoluto de 2.869.023 pessoas. Vou repetir, 2.800.000 pessoas em Santa Catarina não concluíram a educação básica. Mas, esse estado economicamente ativo, né, esse estado oferta apenas 1,8% de EJA, ou seja, atende apenas 1,8% da demanda de EJA. Nós temos em Santa Catarina 85 municípios, isso dá quase 30%, de municípios que não ofertam EJA. E, ultimamente, ao invés de a gente ter ampliação de matrícula, tal, nós temos participado também do que eu considero uma derrota da educação brasileira, que é a substituição da EJA presencial, por mais precária que às vezes a gente sabe que acontece, por EJA EAD. Qualquer um de vocês pode abrir, dar um Google, como a gente diz, e vai encontrar dezenas, centenas de ofertas de EJA EAD. Faça, conclua seus estudos em 3 meses. Compre. Existe propaganda dizendo assim, compre seu diploma por R$ 300. E aí, a gente não encontra na sociedade instituições, pessoas que nos ajudem e que consigam constituir conosco um movimento para barrar essa situação. Por quê? Porque a EJA é invisível. É dramático que, nos últimos seis anos, a EJA sofreu uma redução dos investimentos na educação na ordem de 95,56%. Ou seja, em 2012, o investimento na EJA, os recursos aportados para a EJA, foram de 1,8 bilhões. Em 2020, os recursos ficaram em 8 milhões. O colega aqui dos estudos da equação financeira, né, é que é responsável por esse estudo e a revelação desta situação vergonhosa. De 1,8 bilhões para 8 milhões. E nada aconteceu. Ninguém disse nada. Nós tivemos uma queda nas matrículas nos últimos 10 anos para metade. Nós saímos da casa de 6 milhões para menos de 3 milhões de matrículas. E ninguém fez nada. No governo anterior, que passou, a única política de EJA que nós tivemos nesse país foram as políticas de exames nacionais, os INSEJAS. Foi a única coisa que foi feita. A EJA desapareceu do MEC. E a EJA foi o único tipo de educação, de oferta que não caiu, foi a educação privada. Então, EJA privada, essa se manteve no mesmo patamar. Bom, diante desse quadro não bonito,
um quadro muito feio, né, deputada? Um quadro horroroso, vergonhoso. Quais são os desafios, né, que a gente apresentou nas discussões do novo Plano Nacional da Educação, mas que a gente sabe que não é suficiente? Então, o primeiro desafio, o grande desafio, é que a EJA seja reconhecida como direito. Simples assim. Mas por que que isso é importante? Porque nós precisamos do Ministério Público cobrando dos prefeitos e dos governadores que não ofertam EJA. Porque tem 85 municípios que não ofertam EJA e nada acontece. Então, é preciso que a EJA seja reconhecida como um direito. É preciso que a oferta de EJA seja feita como preconiza a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, a LDB. Lá na LDB está dito que, lá no artigo 37, que a EJA deve ser ofertada de acordo com as necessidades e as especificidades da população, ou seja, diversa, empobrecida, trabalhadores e que já saíram da escola por dificuldades de concluí-la. Então, nós temos aqui aspectos econômicos, aspectos pedagógicos, aspectos sociológicos. A gente tem muitas mulheres que não concluíram a educação básica por questões de gênero. O pai não deixava, o marido não deixava. Nós temos milhares de pessoas que não concluíram a educação básica porque foram trabalhar para ajudar a família. Nós temos milhares de pessoas que não concluíram a educação básica porque não tinham como chegar na escola. Então, essas razões persistem, estão aí ainda. Mulheres não conseguem fazer a EJA porque os maridos não deixam. Porque tem que cuidar dos filhos ou porque tem que cuidar de um familiar doente. Milhares de pessoas que tentam concluir seus estudos na EJA não o fazem porque a EJA só é ofertada à noite e essas pessoas trabalham de dia ou trabalham de forma intermitente, trabalhos precários. Nós temos milhares de pessoas que entram na EJA e não concluem a EJA porque a escola não considera a jornada de trabalho de 8, 10 horas e ainda os municípios colocam a EJA lá no outro bairro. E eles não têm como chegar. Ou seja, a marca da desigualdade, as razões da exclusão, as razões da negação do direito, continuam presentes. Portanto, embora a LDB tenha dito para o executivo, para os legisladores, que a EJA precisa ser ofertada de acordo com as características e as necessidades da população demandante, ela continua sendo ofertada no velho modelito supletivo. No velho modelito supletivo, algumas horas de matemática, algumas horas de história, algumas horas de geografia, por módulo. Por um lado, conteúdos e discussões escolares que não dizem, que não respondem a nenhuma das necessidades e nenhuma das perguntas que essas pessoas fazem hoje, como adultos e adultas, trabalhadores e trabalhadoras. Por outro lado, a escola não oferece uma estrutura mínima que permita que essas pessoas cumpram uma jornada escolar que lhes permitam aprender o que lhes interessa hoje. Então, a gente não está propondo nada mais, nada menos do que cumprir a LDB. E como são trabalhadores e trabalhadoras, né, são antes de ser estudantes, são trabalhadores e trabalhadoras. Portanto, uma educação que lhes diga a respeito tem que ter o trabalho como princípio educativo. Por isso, a nossa proposta de uma educação de jovens e adultos ofertada na forma integrada à educação profissional e tecnológica. Porque é esta a proposta escolar que nós acreditamos que possa fazer sentido para essas pessoas. Né? Nós precisamos, temos como desafio, que os gestores, as gestoras, reconheçam que a EJA não vai acabar.
Porque é muito comum, ai, já vai acabar, né? Professora Rita, gosto muito de dizer assim, ai, professora Rita, a gente não queria nem que a EJA existisse. Ok. Só que nós temos dois problemas, duas dimensões dessa situação. A primeira, nós temos uma dívida social, é um passivo, de 70 milhões de pessoas, e o sistema escolar continua produzindo exclusão e negação do direito à educação. Portanto, por essa dimensão, não vai acabar. A gente pode fazer concurso público, efetivar os professores na EJA, que eles vão se aposentar, nova geração de professores poderão fazer concurso na EJA, se aposentar na EJA, que a EJA ainda não acabou. Mas vamos imaginar que, por um milagre qualquer, a EJA terminasse de cumprir essa dívida e todo mundo concluísse a educação básica. Vamos imaginar um milagre dessa natureza? Ainda assim, o mundo está dizendo para nós, em toda parte, em todo lugar, que a educação, que a aprendizagem se dá até do nascer ao morrer. Portanto, a própria novas tecnologias, novas descobertas, exigem, pedem para que a gente continue aprendendo ao longo da vida. Portanto, a gente teria uma educação ao longo da vida e que permaneceria como uma demanda, né, para a qualificação dos trabalhadores, ou mesmo para ser usufruto, né, do ponto de vista do acesso ao conhecimento. Né? Então, essa é uma questão importante. Um outro desafio importante, então, já mencionei, a gente precisa romper a cultura escolar, as culturas escolares. A EJA, na forma supletiva, na forma do modelo supletivo, não serve para os trabalhadores e trabalhadoras desse país. Não passei nenhum slide, ela está me chamando a atenção. Distraída. Tem vontade, para vocês verem como o slide às vezes só atrapalha o que prende. Eu estou passando aqui. Não passei nos slides. Mas são poucos slides. Eu botei nos slides só os dados. Então, depois a gente pode repetir para que vocês anotem. Né? Então, eu queria voltar na questão da cultura escolar, de romper o modelo. Isso é para nós, da escola. Nós precisamos entender que a escola não precisa ter só esta forma, esse modelo, só esse tipo de currículo. Nós somos capazes de construir currículos, organizações curriculares diversas, seja do ponto de vista da organização dos conhecimentos, da seleção dos conhecimentos com os quais nós vamos trabalhar com os estudantes, como na forma de oferta, no número de horas, no número de dias. Tem milhares de experiências que atendem às necessidades dos estudantes. Né? Então, romper com as culturas escolares, né? Na EJA é um desafio enorme. E isso passa por construção e pensar materiais didáticos diferentes. Os livros didáticos dos meninos e das meninas que só fazem estudar na vida, não diz nada na EJA. Seja do ponto de vista da seleção dos conteúdos, seja do ponto de vista da linguagem, né? não servem para a EJA. A gente precisa repensar essa questão, né? E, obviamente, que para tudo isso a gente precisa ter formação de educadores. Então, aí vai um desafio para as universidades. As licenciaturas, não sei agora, esse é um dado que eu não esqueci de pegar, não ofertam pelo menos uma disciplina de EJA. Então, o licenciado se forma em matemática, como eu, e nunca ouviu falar de EJA. Pensa que ensinar matemática para meninos e meninas é igual ensinar matemática para adultos, né, mulheres e homens adultos com outras experiências. E a psicologia da aprendizagem já disse tanto para nós sobre isso, né? É diferente. Então, a organização, a formação dos professores precisa considerar esta modalidade com as suas especificidades na formação dos educadores e educadoras. Né? E, por final, o desafio, então, talvez o mais difícil, não sei se é mais difícil, mas pronto, é o financiamento, né, gente? Não dá para atender 70 milhões de pessoas para aumentar a matrícula, mais turma, mais professora, né, com o mesmo dinheiro. Não dá. A EJA exige, né,
que os recursos da educação ampliem, se ampliem. Não pode ser o mesmo que a gente tem hoje. E quando eu escuto falar que se gasta muito dinheiro na educação básica, alguém já mencionou essa situação, eu digo, mas essa pessoa, está vendo? Não sabe que tem 70 milhões de brasileiros e brasileiras que não concluem a educação básica. 70 milhões de brasileiros é um número maior do que toda a matrícula na educação básica brasileira. São 47 milhões, se eu não me engano, de estudantes matriculados na educação básica. Nós temos 70 milhões fora, com esse direito negado. Então, é só isso. O desafio é pequeno, né? As metas do PNE 1424 para a educação de jovens e adultos não foram cumpridas, nenhuma delas. Santa Catarina, aqui sou obrigada, fala mal de novo, gente, desculpa. Mas é que assim, a meta 10, que era a oferta de EJA no modo integrado à educação profissional, no plano nacional é 25%. E agora no PNE 2434, retoma, essa meta foi retomada, obviamente. Mas em Santa Catarina é só 10%. Houve um rebaixamento da meta e ainda assim a gente não chega a 2% dentre a oferta, né, daquilo que já é ofertado, do 1,8% que é ofertado, aí dentro tem menos de 2% na forma EJA integrada, Educação Profissional e Tecnológica. Então, precisamos de mais apoiadores, outros setores, movimento sindical, movimento de mulheres, de homens e mulheres trabalhadores de todas as ordens, associação de moradores, porque a gente precisa dizer para essas pessoas que elas têm direito. Então, uma ampla chamada pública para que a EJA seja conhecida, deve ser agora a nossa primeira tarefa no pacto para a superação do analfabetismo e qualificação da EJA, que já estamos colocando em ação. Quem sabe alguma coisa melhora. Muito obrigada, gente. Obrigada, Rita. Então, já vou entregar o microfone aqui para a Ângela. Vai usar esse? Ah, então tá bom. Alô? Ah, agora sim. Boa tarde a todas as pessoas que aqui estão nesse auditório, a quem acompanha pelo YouTube também, né, aqui da Assembleia. Dizer que é um prazer enorme estar aqui. Eu sou Ângela Coutinho, sou professora na Universidade Federal do Paraná, sou uma mulher branca, de cabelos castanhos, um pouco abaixo do ombro. Estou usando um óculos escuro e também, escuro não, desculpa, com aro preto e uma blusa preta. E esse é o meu sinal. A Giovana comentou no início que essa é uma mesa super catarinense, porque embora eu trabalhe na Universidade Federal do Paraná, eu sou aqui de Florianópolis, então é sempre uma alegria, né, retornar à casa, vi vários rostos conhecidos aqui nesse auditório, também é muito bom poder reencontrar as pessoas. Quero fazer um agradecimento muito especial à Giovana pela mediação do convite para estar aqui compondo essa mesa e fazer um reconhecimento público aqui à deputada Luciana Carminati, que tem sido para nós uma figura bastante importante, emblemática, né, no sentido de pautar e de lutar pelas causas aí relativas à educação, né? Então, para a gente é muito bom, né, dar um ânimo, né, Giovana, quando a gente escuta a deputada hoje pela manhã fazendo aqui o discurso, e isso também nos anima e nos mobiliza, né? Então, agradecer muito. Eu também, né, além de ser professora na UFPR, eu sou professora colaboradora aqui na UFSC, no Programa de Pós-Graduação em Educação, e faço parte, né, algo que não está, que eu não coloquei no slide, mas eu faço parte do Movimento Interfóruns de Educação Infantil do Brasil, o MIEIB, que é um movimento que tem aí uma história, né, considerável de luta, de resistência e também de presença na constituição das pautas em defesa de uma educação infantil de qualidade para as crianças de 0 a 6 anos. Eu continuo dizendo 6, embora já tenham colocado 5 na legislação, porque as de 6 ainda estão lá, né? Eu vou fazer esse recorte aqui na minha fala, eu vou focalizar
a minha análise na educação infantil, muito mais centrada também no eixo 2, né, que a Giovana ali colocou, que foi o eixo que eu acabei acompanhando mais. E também aqui muito, embora de lugares distintos, né, a Giovana focalizou mais as questões de diversidade, a Rita falou da EJA, e a Luciane também abriu a mesa aqui, né, chamando atenção para essas questões. Me parece que, mesmo que a gente fale de modalidades e etapas distintas, muitas questões, elas são questões comuns, né? Eu estava ouvindo aqui a Rita falar e pensando, bom, muita coisa que a Rita está dizendo eu vou dizer para a creche, né? Eu vou dizer para o 0 a 3, assim, a gente está ali tratando das pontas, né, e falando de questões e desafios que me parecem são aí transversais a essas diferentes etapas. Eu vou começar, eu vou te pedir que, por favor, cuide mesmo do meu tempo, tá? Porque eu sou tinhosa para passar. Eu acho que é aqui, né? Não. Eu não sei manusear isso. Deu. Eu vou tentar aqui seguir um pouco desse itinerário, né, falando do direito, né, essa mesa que focaliza a questão do direito, trazendo esse direito das crianças, e demarco aqui desde bebês, porque uma das questões que nos tem preocupado é a ausência desse atendimento às crianças, especialmente 0 a 1 ano nos municípios, né? A gente já fala que o percentual de atendimento de 0 a 3 é pequeno, quando a gente faz uma desagregação por idade, a gente vê que as crianças de 0 a 1, em alguns municípios sequer se atende 0 a 2, né? Então a gente vê uma média de atendimento de 0 a 3 que não inclui os bebês, então é importante a gente pensar nos bebês também como sujeitos, né, de direitos. A questão da presença da educação infantil no PNS, de fato, ela tem incidido nesse processo de mitigação das desigualdades, né, fazendo um pouco essa análise do PNE, né, que sua vigência terminou teoricamente ontem, né, desses 10 anos de PNE, em que medida a gente, de fato, teve uma mitigação das desigualdades sociais no âmbito da educação infantil e educacionais, né, e alguns desafios da educação infantil no PNE. Eu vou muito rapidamente só fazer uma menção aqui. Não há dúvida de que a gente teve um avanço significativo quando a gente pensa no campo dos direitos, né, fazendo esse recorte para as crianças de 0 a 6 anos, né, porque nós tínhamos lá em 43 a CLT prevendo esse direito, ou não prevendo o direito, mas a obrigatoriedade da oferta, né, de vagas de matrícula para as crianças, filhas de trabalhadoras e no local de trabalho. Depois, na LDB de 71, a gente vai ter uma menção, né, de que as crianças, né, os sistemas de ensino velarão para que as crianças de idade inferior de 7 anos recebam conveniente educação. Aqui cabe tudo nesse texto. Né? A imprecisão é imensa em instituições, né, de escolas maternais, jardins de infância, para uma inclusão das crianças, né, no campo dos direitos, muito assentada especialmente nos movimentos sociais, e aqui eu quero destacar o papel dos movimentos feministas e dos movimentos de mulheres, né, que foi fundamental no sentido de tensionar essa pauta, né, e de exigir a inclusão do direito das crianças na Constituição de 88. Né? Então, um período ali pré-constituinte, a gente sabe que na década de 70 a gente tem uma expansão significativa da oferta da educação infantil, como bem, né, destacam os autores, e a Franco vai dizer, né, uma oferta pobre para pobre, né, porque, de fato, essa expansão se deu a muito baixo custo, mas fruto de muita pressão social, né? Então, se hoje a gente pode avançar para uma ideia da educação infantil como um direito da trabalhadora para um direito ainda da trabalhadora, mas especialmente da criança, isso é fruto de muita pressão e de muita luta em defesa desse direito, né? E é bom também, né, que a gente reconheça esse direito que a gente tem denominado que é um direito de dupla titularidade, né, da criança e também da trabalhadora, do trabalhador. Por que isso, né? Acho que é importante a gente recuperar a ideia de que a educação infantil, embora seja um direito educacional, né, uma política educacional, é também um direito social, né? Um direito social que tem impacto na vida dos adultos e das adultas que convivem com essas crianças.
Num país tão desigual como o Brasil, quando a gente assegura vaga em creche e para a escola para as crianças, a gente assegura um direito, sobretudo educacional, mas que vai ter um impacto na forma de organização de vida dessas famílias e também nas suas condições objetivas de vida, né? A gente tem observado, especialmente, né, pós a emenda constitucional 59 de 2009, né, que previu a obrigatoriedade do 4 e 5 anos na perspectiva da garantia do direito, né, dessas crianças de 4 e 5 anos, da responsabilidade das famílias, né, de matriculá-las, que teve um movimento um pouco reverso, né, aquilo que no campo das políticas públicas se tem discutido, que é uma política para mitigar a desigualdade que reversamente produz outras desigualdades, né? São desigualdades não previstas inicialmente, ou até previstas, mas que é um ônus, né? Que é acolhido pela política, que foi o fato de, pela obrigatoriedade do 4 e 5 anos, muitas redes de ensino, muitos municípios terem optado pela parcialização da oferta, né, isso é observável, os dados mostram isso, e além da parcialização da oferta, o deslocamento de muitas turmas de instituições que são próprias de educação infantil para instituições compartilhadas com outras etapas, né? Não que isso seja um problema, desde que as condições, né, de infraestrutura, a qualidade dessa oferta seja garantida, com profissionais específicos, com formação para atuação, com espaço físico, que garanta aqueles que são os eixos da educação infantil para essas crianças pequenas. Então, esse efeito que a gente tem observado nos municípios, ele inclusive tem incidido na creche, né? Alguns municípios também têm parcializado a oferta de creche, né? Então, é importante que a gente olhe com atenção para esses desdobramentos, porque a educação infantil, ela tem que ser reconhecida a partir da sua função social, né, como esse espaço que acolhe e educa as crianças e compartilha essa educação e cuidado com as famílias. Na pandemia, né, nós observamos o quanto a ausência desse atendimento presencial, né, a presença das instituições de educação infantil afetou a organização de vida das famílias. Portanto, é uma das poucas políticas públicas que hoje faz esse compartilhamento, né, com as famílias, esse papel do Estado, da família, da sociedade, né, na educação e do cuidado com as crianças pequenas, tem sido muito compartilhado, quase que exclusivamente pela educação, e por isso que quando Giovana chama atenção também para essa dimensão da intersetorialidade, né, no caso da infância, que nós já temos vários documentos, desde o ECA, que prevê essa atuação intersetorial, a gente pouco avançou nesse caminho, então também é necessário, né, aqui não estou dizendo que a gente vai transferir para outro setor aquilo que é a nossa responsabilidade, mas é pensar como é que a gente se ocupa da infância, entende a infância e as crianças, né, como um bem comum da sociedade, como algo que a gente precisa se responsabilizar. A função política, né, da educação infantil, e aqui, do ponto de vista de ser uma política que incide muito na vida das mulheres, né, é também um papel importante ser reconhecido, né? A gente vive em sociedades, grande parte de nós, né, e grande parte do atendimento da educação infantil está centrado, né, em sociedades urbanas, industriais, em que as mulheres têm trabalhos, né, que extrapolam o espaço da casa, mas ainda que fosse só no espaço da casa, também é um direito das mulheres terem seus filhos e filhas matriculados na instituição, independente de trabalharem fora ou não, né? A manutenção dos critérios de priorização para crianças, filhos de trabalhadoras e de trabalhadoras, desloca esse direito, tanto da criança quanto da mulher, né? Então, a gente também precisa reconhecer esse direito de forma ampliada. E a função pedagógica, né, que é aquela que, sem dúvida alguma, para nós que somos da área da educação, tem uma importância bastante grande. Ai, que dificuldade isso. Demais. Tá. Tem uma importância bastante grande, porque a gente não vê a creche para a escola como um mal necessário, mas como um espaço de encontro, de relações e de educação das crianças, aí desde bebês, né? Bom, importante também salientar, né, e aqui eu vou... Eu acho que eu passei demais. Isso. Eu queria...
também aqui destacar esse, o lugar, né, do Plano Nacional de Educação, embora todas as falas antecedentes já tenham, né, destacado, mas no caso da educação infantil, a gente tem, para toda a política educacional, né, mas eu quero chamar a atenção da educação infantil, porque o papel do controle social ele é fundamental, né? É, se, por um lado, o plano tem esse lugar central para a gente pensar o planejamento da política pública, né? E, no caso da educação infantil, esse planejamento passa desde a identificação de qual é a demanda potencial de oferta, né, dessas vagas, até nós pensarmos quais são os locais em que nós temos maior demanda e menos oferta, né? Pensarmos também na questão do quão público e transparente esse processo é para a sociedade. Então, além de a gente ter um planejamento da oferta, um planejamento da expansão e da qualidade, a gente precisa ter também um processo de monitoramento e de avaliação do cumprimento dessas políticas, né? Então, o PNL tem esse papel importante. A gente tem discutido muito a questão do estabelecimento de um percentual, da meta 1. É sempre muito complexo, né? Porque no primeiro PNE era 30%, depois, até o final da vigência, 50%. O PNE de 2014 replicou a meta de 50% para creche, né? E esse PNE, né, todo o debate que fizemos na conferência era o estabelecimento de 100% da demanda, o que também é algo um tanto difícil, né, porque com qual demanda a gente está lidando? É a demanda explícita? É a demanda latente? Mesmo a explícita, essa explícita é tão explícita assim, né, porque alguns municípios não têm lista de espera pública disponibilizadas para que as famílias consultem, né? As regras, elas variam muito de município para município, de rede de ensino para rede de ensino, quando a gente tem previsto no PNE que é necessário fazer busca ativa, que é necessário identificar a demanda potencial e de que é obrigatório tornar essa demanda potencial e essa demanda explícita públicas, em local de fácil acesso, para que as pessoas possam acompanhar, né? Mas isso, de fato, pouco ocorre, né? Em muitos contextos, esses dados eles são apresentados de um modo que, inclusive, é difícil da gente fazer um acompanhamento, né? Ainda que a gente tenha essas definições, identificar demanda não é algo muito simples, né? E no documento que ontem foi... Foi tornado público, né? Como disse a Giovana, ainda não deu tempo da gente se debruçar, aparece como meta 60% do atendimento das crianças de 0 a 3 anos. Né? Às vezes parece que esses números são meio cabalísticos, né? Que a gente não sabe de onde eles vêm, porque quando a gente olha os diagnósticos, o que, que a gente tem observado? Né? Eu tenho estudado muito acesso e oferta, especialmente de creche, mas da educação infantil como um todo. Né? A desigualdade é imensa quando a gente olha... mesmo dentro do mesmo estado, para os diferentes municípios, né? Mas quando a gente olha para as diferentes regiões, né? E quando a gente olha especialmente dentro da mesma rede, né? Essa distribuição das vagas ela é muito desigual, e quando a gente pega ali alguns marcadores sociais, que eu já vou falar sobre eles. Né? Então, ter uma meta importante é importante porque a meta nos, né? Nos move no sentido de que a gente, de fato, consiga garantir. No entanto, a gente precisa olhar com um pouco mais de atenção, um pouco mais focalizado, e aí olhar para os municípios, no caso da educação infantil, é fundamental. Né? A gente precisa olhar que nesse percentual total, né, que nós temos, até peguei o dado desse ano, né, de 23, de um atendimento aí, do 0 a 3, né, eu vou focar um pouco mais aqui no 0 a 3, de 42,3% a esse atendimento nacional, a gente vai ter municípios que não atendem 0 a 3. Né? Então, a gente vai ter desde 0% até 42,3%. Né? Então, a gente tem que estar atento a isso, porque quando a gente coloca um 60%, o esforço de um município que atende 0% é muito maior do que para um município que, inclusive, são poucos, 14,4% só dos municípios brasileiros atenderam a meta de
50%, né? A média, tem um estudante, o André Couto, da USP, que ele fez um levantamento e ele aponta que 14,4% dos municípios brasileiros cumpriram uma média de 62% do atendimento do 0 a 3. No entanto, todos os outros, né, municípios, e aí para ser mais exata, vou pegar aqui o percentual que ele apresentou para ajudar, 85,6% atendem, em média, 27% das crianças de 0 a 3 anos. Então, quer dizer, o esforço de cada município aqui é muito distinto, considerando que a maioria dos municípios do Brasil são municípios de pequeno porte, que têm uma baixa arrecadação, que dependem do regime de cooperação, de outras fontes de recurso, para poder garantir essa oferta, né? Então, esse esforço, de fato, é um esforço muito diferenciado para cada município, e a gente precisa, nos nossos municípios, olhar com atenção, acompanhar esses processos e continuar reivindicando que a gente tenha mais recursos, né? A Rita chamou muita atenção aqui para a questão do financiamento. No caso da creche, há um discurso muito forte, né? E a gente sabe que ele tem um fundo de verdade, que oferta de creche custa muito caro, né? E aí quem estuda financiamento tem mostrado isso, né? A gente tem aí fatores de ponderação, né, que são diferenciados, até mesmo quando a gente pensa numa creche período integral, uma creche período parcial, se é uma creche do campo, se é uma creche na área urbana. Então, todos esses elementos, eles precisam ser ponderados. Então, assim, eu quero chamar a atenção de vocês que a nossa luta tem sido pela garantia do direito das crianças de 0 a 3 anos, de todas as famílias que desejem matricular seus filhos e filhas, que eles tenham esse direito garantido, né? Essa é a nossa luta, porque isso está na Constituição. O STF já deu seu parecer de que não é porque o 4 e 5 é obrigatório que o 0 a 3 deixa de ser obrigação do Estado de ofertá-lo, né? Então, é uma obrigação, sim, a oferta, só não é obrigação de matrícula para a família. Então, a nossa defesa tem sido por essa oferta, por essa garantia do direito, e a gente tem conseguido avançar no sentido de propor metas que nos movem para que esse direito seja garantido, mas que há uma desigualdade gigantesca entre, né, as diferentes redes, municípios, e aí eu quero chamar a atenção para outros elementos que nos mostram e que nos chamam a atenção para essa desigualdade, né? Quando a gente olha o fator renda, por exemplo, né, o que que a gente tem de diferença, né, em relação a essa oferta para as crianças, especialmente quando a gente pensa na creche, né? No ponto de vista da renda, a gente vai ter uma diferença de mais ou menos, né, 20 ponto, deixa eu achar aqui certinho o meu, aqui, de 10 pontos percentuais entre aqueles, né, que têm, não, vou falar de novo, né, os 20% mais pobres e os 20% mais ricos, né, da população têm uma diferença de 27,3% percentuais de acesso à creche. Ou seja, mesmo aquele nosso discurso de que a creche é um equipamento para pobre, não é. Porque as crianças pobres estão fora da creche, né? Não são elas que têm acessado a creche. E há aqui uma desigualdade considerável, né, quando a gente olha o fator renda, né, que para a gente tem sido também um fator muito importante. Outro ponto que a gente precisa olhar com atenção é em relação à questão étnico-racial, né? As crianças negras, elas têm, né, quando a gente analisa lá os relatórios de monitoramento do INEP, a gente observa que tem crescido matrícula para crianças negras e para crianças brancas. No entanto, aumentou a diferença entre esse acesso de crianças brancas e negras. Cresce para todas, mas cresce mais para as crianças brancas, né?
Ou seja, as crianças negras, né, que já têm aí processos de exclusão múltiplos, né, ainda se deparam com esse menor acesso à creche, né? E também nós temos as questões regionais, que são questões bastante gritantes no nosso país, né, quando a gente compara Sul, Sudeste e Norte, por exemplo, né, o acesso é muito diferenciado. As questões de gênero não são questões tão marcadas, meninos e meninas tendem a ter um acesso muito similar, mas ela é marcada quando a gente pensa no gênero a partir das mulheres e homens, né, que suas famílias não têm esse direito garantido e que grande parte, né, das situações de cuidado estão sob responsabilidade das mulheres. Eu vou encerrando, né? Tá bom. Eu vou para os desafios. Eu tinha também aqui um slide, mas eu abandonei, Rita, total, porque eu estou no computador, estou ali, já não sei onde estou, por isso que estou aqui meio perdida. Mas vou para os desafios, então. A gente fica perdido porque o tema, de fato, né, coloca a gente um pouco, né, em choque, né, de tantas coisas que a gente tem para dar conta. Bom, alguns dos desafios para a gente pensar, né, esse novo, tem uma questão que eu acho que vale a pena a gente também reafirmar, que, embora o PNE trabalhe com acesso e qualidade como duas categorias distintas, né, ele vai trazer elementos de discussão sobre o acesso e metas específicas, e elementos de discussão sobre qualidade e também metas específicas. Nós temos discutido que acesso é também um dos elementos da qualidade. À medida que a gente não garante o acesso a todas as pessoas, né, que requerem esse acesso à educação infantil, a gente precisa entender que também é um elemento que nos ajuda a compreender qual é a qualidade dessa rede. Não adianta a gente ter instituições com uma ótima infraestrutura, alimentação de qualidade, profissionais bem pagos, se a gente atende 10% da população de 0 a 3 anos. Né? A gente tem que defender isso para toda a população de 0 a 3, né? Volto a dizer que as famílias queiram ocupar. E do 4 e 5, né, em 2023, nós chegamos a 93%. Trabalhar com percentuais é um pouco estranho, porque no Brasil, quando a gente transforma isso em números e pensa o que, que significa 7% de crianças, né, de 4 e 5 anos que estão fora, é um número bastante significativo. Bom, mas quais são os desafios que nós temos pensando aí nessa continuidade, né? Monitorar essa busca ativa de crianças em idade de educação infantil nos nossos municípios e fazer esse controle social e planejar coletivamente, né? Eu acho que é muito interessante hoje de manhã, quando a gente tinha aqui a presença do promotor, porque em alguns municípios se tem conseguido estabelecer esse diálogo com a promotoria, com o Tribunal de Contas, né? E pensar um planejamento dessa oferta, né? Porque quando a gente fala em monitorar e controlar, não significa só uma cobrança do não cumprimento, significa também pensar como é que a gente cria aí frentes de trabalho, né? Os fóruns, enfim, os conselhos, que podem contribuir, que podem atuar de forma bastante ativa nesse planejamento, nesse monitoramento, né? E agora que a gente está nesse processo também de avaliação do cumprimento dos planos, né? Garantir essa publicização dessas listas de espera, né? Avaliar os fatores que levam à não garantia dos direitos das crianças ao acesso à creche e à pré-escola, monitorar a expansão de forma mais localizada, tendo atenção para esses marcadores sociais de raça e etnia, local de moradia, olhando para os grupos sociais específicos, né? Nós temos vivenciado em movimentos de presença de crianças migrantes nas redes de ensino, né? Nós temos as comunidades específicas quilombolas, indígenas, então a gente precisa olhar com atenção também para esses grupos sociais, né? A melhoria da avaliação da oferta da educação infantil, né, que tem sido feita pelo INEP, já vai para a sua terceira edição, já foram duas avaliações, né, dessa oferta. A gente precisa ainda tornar esse processo um pouco mais qualificado, no sentido de que nos apresente dados que nos traga retratos dessa oferta no Brasil, né, para além daquilo que o censo escolar já nos mostra, que tem dados muito importantes, né, mas qualificar um pouco mais essa leitura, né, a garantia de contratação de profissionais para a educação infantil via concurso público, né, com garantia de piso salarial, salário correspondente a outras profissões, né, a educação infantil. A Maria Malta Campos, ela tem um texto que é do início lá da década de 80, em que ela dizia que as profissões
professoras de 0 a 3 anos são aquelas que têm o menor status social, o menor salário, o menor reconhecimento, né, e valorização. E isso me parece que se perpetua até os dias atuais, inclusive com uma precarização dos processos, né, de contratação e de reconhecimento dessas profissionais. A gente vive um processo de contratação precária, tanto de professoras, né, tanto de professoras efetivas nessas redes, de profissionais efetivas, com criação de vários cargos, né, e funções, e também contratação de estagiários e estagiárias para assumir o lugar das profissionais nesse atendimento e nessa função de educar e cuidar as crianças. Né? Por mais que as pessoas digam, ah, mas tem uma professora formada na sala. Bom, a jornada da professora é de 8 horas, o atendimento é de 10. Essa estagiária nunca fica sozinha com essa criança em sala? Muito difícil. Né? Muito provavelmente ela vai assumir, inclusive, várias atividades cotidianas pedagógicas, né, que exigem uma formação e que tem sido negado. E, por fim, o financiamento adequado, né, aí aos segmentos que constituem a etapa, com todas as especificidades que a caracterizam. Eu teria outras coisas para falar, mas assim, eu acho que essas já nos provocam a pensar, né, nos desafios da educação infantil no novo PNE. Muito obrigada e muito bom estar aqui com vocês para esse diálogo. Obrigada, Ângela. Bom, minha tarefa agora é fazer esse encerramento de uma maneira que a gente, como professoras e como debatedoras, a gente não gosta, que é não abrindo para perguntas, né? É unicamente em função do tempo, a gente conseguiu, teve, né, desde cedo aí fomos empurrando a agenda. Agora, se a gente conseguir sair às 16 horas para o café, a gente vai conseguir organizar. Mas só para fazer um fechamento, agradecendo as minhas colegas aqui de mesa e retomando aquela provocação inicial, né, que eu pedi para que vocês todos e todas pensassem como esses temas atravessam, agora coloquem tudo isso numa perspectiva da participação histórica que vocês estão tendo aqui hoje, que nós estamos tendo aqui hoje, de discutir o PNE nesse tempo, né, em que a gente está falando de uma transição. Então, para poder contar que a gente está participando dessas discussões e pensar sobre como elas nos afetam. E agora, fazendo um fechamento aqui, falando da universidade, né, da UDESC, de como o programa de pós-graduação em educação pode se colocar, gostaria já de deixar aqui um compromisso de que a gente possa fazer lá no PPG e na UDESC uma discussão a respeito da formação de professores. Eu me coloco nesse papel como professora formadora de professores. Eu sou uma professora formadora de professores. E eu sou uma professora formadora de professores que ensina matemática, que ainda tem uma componente sempre de cobrança, né, da sociedade em relação a todos os índices e etc. Então, eu vou colocar aqui um compromisso de que a gente possa organizar lá na universidade um debate, um outro evento, para falar sobre o professor formador de professores. Não só, né, do professor de matemática, mas de todas as áreas, lembrando, né, que a gente pode discutir isso na perspectiva da formação inicial dos cursos de licenciatura e da formação continuada na pós-graduação, nos cursos de especialização, nos cursos de mestrado ou nos cursos de doutorado. Então, né, coloco aqui esse compromisso de dar notícias a vocês de uma continuidade dessa discussão lá na nossa universidade. Tá bom? Então, agradeço a oportunidade de estar aqui na ALESC discutindo sobre isso. Gostaríamos de só pedir aqui para a equipe da Escola do Legislativo e do mandato da deputada, tem preparado uma lembrancinha para todas as pessoas da mesa. Eu convidar a professora Vera Basso para entregar comigo aqui para a mesa essa lembrancinha e convidar a todos já na sequência para o café, que já está servido também. Obrigado aos participantes desta mesa. Gostaríamos de fazer um agradecimento especial aos nossos intérpretes de Libras, o Jonathan, Jefferson e Beatriz, que têm contribuído com o nosso evento. Teremos agora... então, o intervalo para o café, retornando às 16h30. Um bom café a todos. Até daqui a pouco.